Na reta final dessa última semana de testes da nova operação, já temos uma prévia completa do que nos aguarda na próxima temporada. Por isso, vamos conferir na prática agora todas as mudanças de balanceamento de operadores, o que nisso inclui mudanças no Jackal, Ela, Jaeger, Ashe e diversos outros operadores. Antes de mais nada, claro, deixa o seu like aí abaixo que isso ajuda demais tanto eu quanto você que gosta do canal também e quer continuar recebendo os próximos vídeos. Agora sim, com esse pequeno lembrete, bora pro vídeo. Bom galera, antes de mais nada, nem preciso dizer que algumas coisas podem acabar ficando só no TTS por enquanto e tudo mais, né? Mas tenham isso em mente sempre num vídeo como esses. Algumas coisas podem acabar sendo adiadas ou até mesmo vetadas da atualização final, que inclusive chega dia 14 já nessa próxima segunda-feira em todas as plataformas. Então vamos lá, antes da gente conferir os balanceamentos, eu queria deixar uma dica aqui pra vocês relacionado aos Alpha Packs. Eu não sei se esse é um bug exclusivo do TTS ou se é realmente intencional que isso aconteça, mas dando dois cliques rápidos em cima da janela dos Alpha Packs, você consegue conferir a coleção completa com todos os itens disponíveis que você pode tirar. É até curioso notar que quando os Alpha Packs foram lançados, existiam apenas 1000 itens para você. E de tanto ficarem reutilizando itens de pacotes antigos e adicionando alguns novos também, o número atual já passa mais de 2000 itens disponíveis para vocês terem ideia. Quem conseguir depois do dia 14 acessar essa janela no servidor ao vivo, me manda lá no Insta que eu quero dar uma checada nisso daí, hein? Mas vamos lá, falando de balanceamento, vamos começar pelas mudanças de recoil. Nessa nova temporada, algumas armas foram alteradas em termos de padrão de recoil. Então agora K1A do Vigil vai subir jogando um pouquinho mais para sua direita, assim complicando o controle horizontal para os lados da arma. Já a Baring 9 dos japoneses e a SMG-12 dos sul-coreanos sofreram uma redução no recuo horizontal por sua vez, então agora o padrão será um pouquinho mais constante do que atualmente. E se você perdeu, eu já fiz um vídeo completo aqui no canal comparando mais de 10 armas diferentes antes e depois com cada tipo de cano disponível para elas. Clicando aí acima você consegue assistir esse vídeo depois. Mas teve uma arma que muitos pediram e eu realmente esqueci na hora da produção, que foi a Scorpion da Ela. Então eu decidi testar ela agora já com o cabo vertical e o compensador aplicados e o resultado foi esse. Agora o compensador ajuda um pouquinho mais no padrão de recuo, mas ainda assim utilizar a Scorpion a longa distância continua sendo uma tarefa bem complicada. Principalmente para a galera dos consoles inclusive, né? Falando de mudanças menores, agora o Jackal recebeu um nerf que o impede de ativar o seu Inox ainda no rapel. Atualmente você pode subir, descer, ficar de cabeça para baixo e tudo mais no rapel que ainda assim você pode desativar ou ativar o Inox. Mas a partir dessa nova temporada isso já não será mais possível. Sempre que você tentar ativar ou desativar, o Jackal vai ficar parado por um curto período de tempo na parede. Com o Warden, vocês sabem que ele conta com diversas animações diferenciadas segurando as armas, que são construídas em homenagem às operações secretas e de espionagem estilo 007, né? Mas se você correr e olhar para baixo atualmente, você vai reparar que a mão do Warden meio que dá uma deformada bacana, viu? E também a partir dessa segunda-feira, a mão esquerda do Warden já estará bem mais consistente com uma animação inédita pro operador. Com o Jaeger e com a Ela, agora quando você implementar um SDA ou uma mina de concussão, que seja, você vai notar que vai existir um marcador que mostra qual é a área de efeito do gadget. Dessa forma você pode preparar melhor as suas defesas, sabendo exatamente até onde aquele gadget vai te proteger e counterar o adversário também. Com o Hook, por enquanto aquela mudança dele adicionar 20 de vida extra não será implementada. Justamente porque a mudança de blindagem refletir diretamente na sua vida não será lançada por agora. Bem como o controle de drones após morte também não. Então a única mudança é que agora o Hulk pega o seu colete automaticamente após ter instalado ele. Sem precisar instalar os pacotes e depois aí sim pegar o dele. Mas caso você queira fazer dessa forma, você pode fazer meia implementação, digamos, e instalar os 5 coletes sem pegar o seu diretamente. Falando da Ashe, vamos lá. Para começar, agora ela possui apenas 2 cargas no seu lançador ao invés de 3. A sua R4C recebeu um padrão de recoil bem maior também, que deve dificultar um pouquinho mais a utilidade da arma agora. Lembrando que mais detalhes dessas mudanças de recuo mais uma vez estão detalhadas no outro vídeo mencionado anteriormente. E além dessas 2 mudanças, agora as cargas especiais da Ashe não são destruídas no choque.
Então, se o Maverick abrir uma parede completa, você não corre o risco de não conseguir abrir a parte de madeira porque não tem uma Zofia no time, por exemplo. Agora, pelo menos, as cargas da Ashe são tratadas como granadas de fragmentação mesmo. Já falando disso, agora a eletricidade do Bandit e do Kaid não destrói os gadgets aliados. Então, se você quiser posicionar um SDA numa parede ou num escudo eletrificado, ou acabar atacando sem querer uma C4 na parede, elas não serão mais destruídas pelo choque. Dessa forma, você evita acidentes de perda de gadgets por bobeira, e até situações como essa que eu vou mostrar que são bem mais naturais de acontecer. Vai queimar esse Jäger aqui, porra. Bloqueada! Ô amigo, tira esse Jäger aqui, por favor, que o choque vai queimar ele. Com a finca, agora a operadora não consegue se levantar sozinho como foi revelado em fevereiro, mas para essa temporada a finca recebeu um buff bem legal. No caso, agora o ganho de HP do surto de adrenalina dura por mais tempo. Antes você recebia 20 de vida extra durante os 10 segundos de efeito do surto, e agora na North Star, após acabar aquele efeito da adrenalina que deixa a tela azul, você ainda vai ter mais 10 segundos de vida extra até ele voltar ao seu HP padrão. Então no total você terá 20 segundos de vida extra com o único surto da finca, sendo que os 10 segundos iniciais vão contar com todas aquelas vantagens de redução de recuo, passar mais rápido por arames e banshees e tudo mais que os nanobots fornecem pra gente. O Zero é outro que recebeu ajustes no seu gadget principal. Agora as câmeras Argus do Zero não possuem apenas um disparo, mas sim disparos infinitos. Então, se você quiser instalar as 4 câmeras e disparar a carga de cada uma delas, após 15 segundos do disparo você recebe uma carga nova para destruir gadgets, danificar os adversários ou qualquer coisa que você queira fazer com essas cargas. Essa mudança particularmente vai ser bem útil, viu? Já que às vezes você usa as Argus de uma forma mais descartável, porque sabe que depois do primeiro disparo ela não vai ter mais utilidade na destruição da composição adversária. Então fica meio que só servindo de intel mesmo, e agora, não mais. E agora falando das mudanças de retrabalho que todo mundo já deve ter visto a respeito, para começar, os espelhos do Espelho Negro da Mira e do Evil Eye do Maestro, ambos podem ser destruídos por uma facada, seja facada sem querer do seu próprio time, seja facada dos adversários. O espelho racha e com o Espelho Negro apenas abrindo ele para ganhar visão de volta. E com os Evil Eyes, abrindo a viseira você pode continuar utilizando a torreta como o Maestro. A ideia muita gente não entendeu, mas a proposta desse rework é fazer com que você posicione esses gadgets mais recuados e não no meio do corredor de qualquer forma, por exemplo. E se você parar pra pensar, quando eles estiverem bem posicionados, é bem pequeno o número de casos em que os espelhos vão poder ser atingidos realmente. Eu não sei se eu gostei dessa mudança, mas particularmente, seria bem legal eles testarem explosivos como Ashe, Zofia, Kali até, contra os espelhos negros pelo menos. Exatamente como o Zima 95 já chegou a conceituar no passado, inclusive. Enfim, falando do Smoke, esse foi definitivamente um dos melhores reworks não da temporada, mas de todos. Já que agora as granadas do Smoke receberam um sistema de propagação inteiramente inédito, que não atravessa paredes e alçapões de forma alguma. Em casos como esse, por exemplo, se o Smoke acabar atacando uma granada entre dois andares, a granada sempre vai propagar para baixo para evitar justamente afetar os jogadores nos andares acima daquele. Enquanto isso, mesmo com um pixel de porrada, ou o pixel aberto na base do tiro mesmo, nenhum desses casos o jogador atrás da parede será afetado. Agora, com uma ligação aberta, daí claramente a fumaça vai se propagar e afetá-lo. Mas se comparado com o servidor ao vivo, que nos 3 casos o jogador sofre dano, ou até mesmo se a parede não tiver nenhum tipo de abertura, as granadas de gás estão 1000 vezes mais consistentes e balanceadas dessa forma. Só vai mudar um pouco a utilidade delas, né, mas enfim, isso é padrão de qualquer rework. Falando da Meluse, pra começar, como todos bem sabem, os Banshees, além de sensíveis à porrada, eles agora são destrutíveis na base do tiro. Só que existem alguns balanceamentos em torno disso, como por exemplo, você só pode destruí-lo se ele for ativado. E também se você acertar essa parte preta central que ficará vulnerável. De resto, em qualquer lugar do Banshee não vai fazer diferença. Então o gadget continua sendo blindado sim, mas ao ser ativado dá a oportunidade do jogador o destruir. E além disso, agora na North Star os Banshees irão detectar os pés dos adversários. Na build atual ele detecta apenas quadril e cabeça, e com os pés inclusos, a detecção deve ser um pouquinho mais precisa.
Recomendo, inclusive, continuarem utilizando a Meluse, viu? Pode parecer ser tudo isso que destruíram a operadora, mas na prática a Meluse continua razoavelmente boa, tá? E basicamente, essas são todas as novidades de balanceamento da nova temporada. Existe também o rework das câmeras blindadas que possuem um dardo de EMP que desativa os gadgets atacantes que são eletrônicos durante 7 segundos. Mas assim como a mudança da Nuke, elas foram desabilitadas do TTS para testes, então eu acabei não conseguindo testá-las para vocês, mas o rework das câmeras com EMP deve chegar bem em breve no jogo. Bem como o rework da Nuke, que nesse TTS não estava ativando nem mina de concussão, Banshee, nem detector de metal com o Hell ativado, mas em compensação caía nas armadilhas do Capcan e também nos portões Fúria da Arune. Sem contar que foi removida a característica de reduzir o som dos passos enquanto o Hell está ativado. Então agora Nuke recebe todas essas melhorias, mas agora continua fazendo barulho igualmente. Ambas mudanças foram testadas, eles coletaram os feedbacks da comunidade e em breve eles devem retornar com as mudanças atualizadas no TTS para os testes finais, provavelmente. Se você gostou dessas mudanças ou simplesmente detestou todas elas, comenta aí abaixo pra gente saber se a Ubisoft acertou mais dessa vez nos balanceamentos ou se eles erraram bem feio. Comenta aí abaixo pra gente saber o feedback um do outro e com respeito, viu? Mas por enquanto é isso, galera. Eu vou ficando por aqui, mas se você gostou desse vídeo, não se esqueça, por favor, de compartilhar com seus amigos para me ajudar no feedback positivo, tá certo? Eu me chamo Gabriel Cerqueira e esse foi mais um vídeo do canal GC Gamer pra vocês. Espero muito poder contar com a sua presença no meu próximo vídeo e até mais, galera.